Boa noite, galera. Estou estreando novamente o programa. Já teve semana passada, mas Cezinha voltou agora aqui para fazer vocês darem risada em casa e a gente falar nossas notícias boas de festas e dos negócios que acontecem na City de Lages. Estamos aqui nessa noite com convidados ilustres, com bastante gente bacana, com bastante história, com bastante pauta. Não trouxe nada. Boa noite, galera. Boa noite, pessoal. Estamos ao vivo aqui na Imagem TV. Estamos ao vivo aqui na Imagem TV. Você que nos assiste aí pela internet, pelo celular, pelo tablet, pelo notebook. Internet e notebook é a mesma coisa. Galera, você que vai assistir também o reprise durante a semana, boa noite para vocês. Você que está no Facebook acompanhando a gente ao vivo, boa noite para vocês. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, galera. Boa noite, todo mundo ligado aí na Imagem TV. Agora, nas próximas horas, estamos ao vivo para o mundo todo através da internet, do fantástico mundo da internet. Então, solicitamos a galera que está em casa que interaja com a gente, porque a interação de vocês faz grande parte do nosso programa, através do Facebook, através do chat do nosso site, que é o www.imagemtv.com.br. E, de certa forma, a interação de vocês está concorrendo a prêmios. Vai lá na nossa página no Facebook, acha, eu curto e compartilho. Só de estar curtindo a página, você já está concorrendo a inúmeras... prêmios que a gente vai estar sorteando hoje. Tem... Pode falar, Rodrigo, os prêmios aí pra galera. Posso falar, hoje a gente está sorteando um copo do Entrever do Morra, uma hora de boliche no Strike, boliche. Quer jogar um boliche? Uh-huh. Um combo do House Burger de X, batata frita e refrigerante. Combo Gordice House Burger. O quê? Combo Gordice. Combo Cezinha. Vamos dar o nome dos caras. O nome dos caras vai ser com o lanche Cezinha. Vamos dar o nome dos caras. Dá uma graça. Nossa moral. House Burger, né, o futuro Cezinha, patrocinador. O lanche Cezinha. O que pode ter? Alegria. Não, eu acho que é muito. Calabresa, né? Bacon, maionese caseira, calabresa, tudo mais. Então é isso, galera. Participa, curte a página através do Facebook ou através do site que vocês já vão estar concorrendo. No final do programa a gente vai estar sorteando tudo isso que a gente está falando aqui e muito mais. Não é mesmo, Biba? Vai de você aí. É isso mesmo, né? A galera que está em casa aí curtindo a galera que curtiu na primeira temporada, né? A gente, na verdade, uma vitrine para a gente aprender o que é a televisão, o que é estar atrás, na frente das câmeras. Que atrás das câmeras é outra coisa, na frente é outra coisa também, enfim, é tudo outra coisa. vamos entrevistar você então. Você também é outra coisa. Só deixa eu falar primeiro com o Cezinho, aí, Cezinho, como é que tá a expectativa para essa temporada, segunda temporada do programa e tudo mais, você que sumiu, cara. Pô, o Cezinho sumiu, velho, voltou mais gordo. Cezinho, caralho, voltou mais gordo, né? Poxa, você achei que era o menor que tava fazendo parte da empresa. Não, sim. Tá comendo bem, hein? Tô, bem comidinho. Eita, nossa. Pra saber quem é o rapaz, né? É segundo samba, hein? Pois é, ô Bigos, anuncia quem é os nossos convidados, como é que a gente vai começar, como é que vai funcionar o programa. Vamos começar conversando com o Andrade, o Roger Andrade. Quem não conhece o Roger Andrade, né, que está na cidade aí despontando, né, sucesso de atrações, de teatro, de espetáculos ali no Marajoara. Ele com um cara esforçado aí que se destaque também na mídia aí. E o Roger Andrade a gente trouxe aqui no programa, né, porque a gente vê que é destaque aqui na cidade, a gente prioriza também, né, aquilo que é destaque, aquilo que é pro bem da cidade. E que é da casa também. Que enaltece o nome da cidade, a gente traz aqui pro programa pra gente conversar. Então o Roger Andrade, né, o Roger Andrade está aí com a gente para falar também daquela peça, né, tão esperada que vai acontecer no Marajoara, que ele vai falar a data, que ele vai falar a hora, que ele vai falar o dia. Roger Andrade, você entrevista aí, conversa com ele. Não, microfone. Então tá, não, também ele tem o microfone aqui, ó. Ele tem o microfone dele aqui, tá pegando o microfone dele certinho, Miller? Tá aí com a gente? Não, tá tranquilo. Então tá. Tá funcionando, tá tranquilo. Só beleza. Só o Cezinho vai derrubar. Ele tá vivo esse microfone, cara. Fechou? Não, fechou. Ai. Não, mas olha, tu vai mexer daí. Isso aí é... Beleza. Agora segurou. Então tá, estamos aqui então, galera, vamos entrevistar o Roger. Ele tá nessa mesma câmera aqui. Roger, como o nosso programa não é só balada, não é só muvuca, a gente também é um pouco de cultura, um pouco de teatro, um pouco que move o público jovem da nossa cidade. A gente está aqui para saber, Roger, como é que funciona, não só da peça de domingo, a gente quer saber como é que você entrou nesse mundo de ser produtor de teatro e tudo mais. Como é que você faz? Você traz espetáculos em cartaz do Eixo Rio-São Paulo, que são de famosos, de atores famosos, novais e tudo mais. Como é que funcionou? Como é que você entrou nessa praia? Como é que você faz a logística para trazer esse pessoal de lá para cá? Explica aí como é que foi o pontapé inicial para você estar nesse tipo de atividade hoje. O primeiro, vai fazer 12 anos, na verdade, que é o primeiro, desde a primeira peça que eu trouxe, né? Que foi uma loucura. A primeira foi...
só por querer realmente fazer acontecer, mas eu não tinha a mínima noção do que era realmente. E aí desde a primeira fiquei um tempo sem trazer, e aí de um tempo para cá tá bem frequente. Só o ano passado eu consegui trazer 8 espetáculos nacionais, né? Muita gente falando que Lages tem que ser 1, 2, no máximo 3 espetáculos nacionais por ano. E o ano passado eu provei que Lages recebe muito bem, não é como outras cidades também. E esse ano já, esse espetáculo de domingo, Deu Branco, já é o 4º espetáculo desse ano, né? Pretendo bater o recorde do ano passado, que foram 8. E já tem pela agenda, já tem 9. Então, já pela agenda, já vamos bater o recorde. E eu gosto de frisar que não é eu bater o recorde, é a cidade bater o recorde. Porque a cidade, que merece ser bem falada, tem muita cidade de Santa Catarina que é enaltecida, né? Porque eu sempre digo, aqui em Lages as pessoas têm mania de valorizar só o que é de outras cidades, o que é do litoral. E Lages tem muito para oferecer também. Sim, e tipo assim, a gente vê que você está lidando com coisa gabaritada, de grande porte. Lages tem condições de estar trazendo espetáculos dessa maneira? Eu digo assim, questão estrutural mesmo, falando. Tipo, a questão do nosso teatro. Eu não tenho muito conhecimento dessa parte, eu confesso, sou meio carente dessa parte. Depois que eu tive contato com você, acho que até domingo nós vamos assistir a peça. Lages, como é que é a estrutura do nosso teatro lá? Comporta bem uma peça de nível que nem essa que vem lá de São Paulo e de Rio de Janeiro? Tem muitas peças que eu gostaria de trazer que não tem como trazer, justamente por isso, pelo número de lugares do teatro, que é 480. Dimensão do palco, acredito também. É estrutura, o valor do ingresso, que aqui não pode cobrar muito caro, você cobra R$40 o valor inteiro, as pessoas já acham um absurdo. E aí até é engraçado que às vezes as pessoas falam, eu fui em tal peça, mas o cenário não era como eu esperava, não era grande. Só que as pessoas querem uma superprodução, mas não querem pagar nada pela superprodução. Né? Então eu acho engraçado porque as peças que eu tenho trazido reclamam muito do valor do ingresso. Então imagina se eu trazer uma Cláudia Raia, que é uma estrutura imensa, uma coisa assim, vai ter que ser R$100 o ingresso. E é complicado, mas tem melhorado muito. E o acesso a esses artistas, eu digo assim, a questão financeira. Tipo, você, como é que faz? Tu trabalha com algum patrocinadores em cada peça? Ou o acesso a esses artistas é de certa forma fácil? Depois que, de certa forma, você conquistou um nome lá no meio deles, né? Pelo tanto de peça que você está trazendo agora. Hoje em dia, isso aí tem facilitado para você? Tem. Hoje em dia, a maioria dos contatos é direto com o elenco, né? É alguém do elenco que indica, é alguém que já esteve aqui, que falou pro colega, você está fazendo tal peça, vai para lá, isso que tem um cara lá que está tentando trabalhar legal. E, então, a maioria é isso. Agora, a maioria é os empresários deles que têm entrado em contato comigo, porque eles me indicaram, eles me falaram. Sim. Então, tem melhorado bastante nessa... Sim, cada vez aumentando mais o nome Roger Andrade, que hoje em dia, acredito eu, já ser conhecido. Eu até... Quer fazer uma pergunta? Pode. Roger, espetáculo, por exemplo, vai ser amanhã, por exemplo. Vai ser domingo. Como é que fica na tua cabeça, cara, vai ser amanhã? Tem aquela ansiedade, assim, será que vai voltar? Será que... Né? A galera vai. Tem, principalmente aqui em Lages, porque as pessoas deixam para a última da última hora, último segundo. Né? Mas tem melhorado isso. O pessoal tem abraçado, tem dado bastante tempo. Tem dado tanto que de abril para cá, foram 4 espetáculos. Esse domingo, essa semana, tem o Deu Branco. Semana passada foi a Peppa Pig, infantil, que a gente tivemos que abrir uma sessão extra. Semana retrasada foi o Allan Kardec, que, né, foi um grande público também. Divulgado. Duas semanas antes do Allan Kardec foi a Irmã Selma, que também foi um grande sucesso. Então, isso só é possível porque o público está começando a abraçar. Está querendo cultura, né, Gê? É mesmo, Bigos? O ano passado também teve... dos 8 espetáculos, 2 lotaram um dia antes, esgotaram os ingressos um dia antes, que foi a Regina Duarte e o Terça Insana, que foi uma loucura, e em junho, né? Daí eu trouxe em setembro de novo, foram 2 sessões, foi tranquilo. Mas tá melhorando bastante. Tá. Agora vamos falar um pouquinho mais do espetáculo de domingo. Como é que funciona? Dá um resumo geral do que é, como é que é o Deu Branco, como é que funciona a peça deles. Então, o Deu Branco tá fazendo um grande sucesso no Rio de Janeiro. Eles apresentam toda terça-feira lá. E é com o Vitor Thierry, que o ano passado eu trouxe a peça Feliz por Nada, com a Cristiana Oliveira, e Luísa Thierry, que é a mãe dele.
Né? Ele é filho da Luísa, neto do Cécio Tirrey e bisneto da Tônia Carreira, uma família de artistas. O Bernardo Mesquita, que foi o príncipe do filme da Xuxa. O Rafael Gunning, que tem o programa De Volta para a Pista no Multishow. E o João Cortes, que é o garoto do Vivo. Ontem eu fiquei com ele e o Bernardo divulgando na cidade inteira, nas escolas, entrevistas e tal. Foi um grande sucesso, a gente viu o apelo que a gente viu, ficou correndo no Facebook foto deles hoje. Sim, foi é ótimo. E quando eu fechei essa peça, não... Era o Rafael, o Vitor, o Bernardo e o Lucas Salles. Só que o Lucas saiu porque entrou no CQC agora, vai entrar acho que semana que vem. E aí entrou o João, que é o da Vivo, eu tive sorte, né? Porque o João é o... O cara é uma figura, é. Então, o cara ficou famoso por uma parte questão de marketing, e aí foi igual o cara da Casa Bahia, né? É. Então foi um achado, então é assim, promessa de teatro lotado. O espetáculo são cenas improvisadas, né? A plateia vai ter uma grande interação com eles. É tipo Os Improváveis, assim? É baseado nos Improváveis e cenas improvisadas. Exato, é uma plateia que dá o tema. É a plateia, uma das partes do espetáculo é a plateia que dá o tema. Então, é muito, um espetáculo muito bacana. Bacana, até estamos na rádio, na Bandeirita, pessoal pensando no tema que eles nunca fizeram, que é a Dilma. Isso, tu lembra? Foi falar. Sim, sim. Eles falam assim, a Dilma não. A Dilma tem um cavalo, por exemplo. Fazer a Dilma tem um cavalo. É bem bacana. Tipo, eles convidam você, você vai falar Barack Obama. Eu quero falar. Tá atrapalhando. Pois é, uma história em cima do teu nosso improvável, tem vídeo no YouTube deles, acho que é recorde de visualização do YouTube justamente com essa ideia de preparo. Você falou dos improváveis, tá por isso. Cara, os improváveis, assim, até quem não se liga muito em teatro, torce para que esses caras venham pra lá. É tipo o Terça Insana, né? Eu tinha vindo lá no passado, eu lembro que a primeira chamada que eu fiz do Terça Insana foi no Facebook, foi em histórias, né? A gente queria assistir. Não, que bom! Só para, como você pediu para reforçar, nesse domingo, dia 1º, às 19h30, no Marajoara, tem essa pessoa à venda. E tem tudo para bombar esse espetáculo. Deixa eu fazer uma pergunta, né? O espetáculo é quanto tempo de duração? É 1h10, mais ou menos. Ah. 1h10. Também outra coisa, como é que os guris chegam, né, os atores? Então, dois deles, como eu falei, vieram ontem, só para divulgar. Voltaram para essa madrugada para Floripa para fazer, divulgar lá hoje e apresentar amanhã, sábado, no Teatro do SIC, teatro com 900 e poucos lugares, e que já está quase a metade lá também. E domingo de manhã voltam para lá para apresentar o espetáculo. Então tá. E como é que é? Você tem ideia? Pode falar agora do futuro do Roger Andrade? Quais os projetos que você tem para esse ano? Já tem alguma coisa em vista? Você pode estar adiantando para a galera que está assistindo nós em casa? Assim que você esteja cortando, não sei como é que funciona, a gente veio muito com barato, né? Uhum. Até no universo do Thiago, nós vamos começar para mais, você vai ver, a gente vai te incomodar futuramente, exposição. Já tem bons espetáculos para o segundo semestre previstos, o único fechado mesmo é Os Improváveis para outubro, mas para agosto, para abrir o segundo semestre, essa deu branco, estou encerrando esse primeiro semestre, né? E para começo de agosto tá previsto um espetáculo chamado Cachorro Rio Melhor, adaptação do Miguel Falabella com a Daniele Winnitz, Júlio Rocha, Rainer Cadete e Sara Freitas. É um espetáculo muito bom que fez grande sucesso no Rio de Janeiro também. Tem um outro que está praticamente fechado, As Cerejas da Zona Sul, uma remontagem do Miguel Falabella. E tem várias coisas em vista. Assim, eu acho que eu ia te perguntar uma coisa. Eu sei que, tipo, eu trabalho no Entrever do Morro e tal, tenho um contato com a galera que traz gente de show nacional, tipo, próprio Feijoada da Serra. Esses artistas famosos, eles sempre pedem algum tipo de exigência diferenciada, assim, que chega na hora, o produtor tem que estar correndo atrás. Por exemplo, eu ajudei o Wendel a trazer o MC Catra, ele queria uma água lá do deserto do Saara, que só 300 ml era cento e poucos reais. Tem alguns artistas que aparecem com alguma exigência, assim, ou são o pessoal mais fácil de estar lidando? Assim? Não. Tem algum fato inusitado que tenha acontecido nessa tua... com algum famoso e tal? Ah, sempre acontece algumas coisas. Tem alguma coisa engraçada, se importar, tá sentindo pra galera em casa? Não, essa questão de exigências, não... Até tô tendo sorte, não tem... Sei lá, o hotel tem que ter 10 estrelas, não pode ter 4. Não. E também com o tempo, assim, você vai aprendendo a lidar com isso também, né? Uhum. Não existe muito esse negócio, eles não podem exigir muito de mim. Ou eles podem exigir, eu também posso exigir deles. Sim. Porque eu preciso deles pra trazer e eles precisam de mim pra que alguém traga eles.
Então, você vai, com o tempo você vai aprendendo a lidar com essas pessoas assim. E eu tenho feito grandes amigos no meio justamente por isso, porque... É fácil, é, bem acessível. É, seriedade, honestidade, é isso que eles querem para trabalhar. E tem credibilidade, né? Ainda mais trabalhar com pessoal assim de alto nível, né? Volta a repetir alto nível. Mas não tem, não tem. Eu tenho alguns previstos aí que talvez vai ter algumas exigências, mas não fora do normal. A maioria dos que eu tenho trazido, eu vejo muito comprometimento com a qualidade do trabalho. Uhum. E quem tem grande comprometimento com a qualidade do trabalho, não, essas coisas de toalha, de camarim, de não sei o que, isso aí é em último, sabe? Eles querem que você dê prioridade de fazer um bom espetáculo, que a luz esteja boa, que o som esteja bom. Isso aí de coisas de camarim, até a Adriana Biroli, acho que todo mundo conhece a Adriana Biroli, que fez a Fina Estampa, Viver a Vida. Fina Estampa, ela fez a namorada do Caio Castro, lá, filha da Teresa Cristina. Até ela vai estar na próxima novela das nove. Ela era a peça que eu trouxe dela em 2012, novembro de 2012, que lotou o teatro também. Ela tinha um produtor, mas o meu contato era direto com ela. Aí um dia antes de ela chegar em Lages, eu liguei para ela: Adriana, você não me passou nada do camarim, que lanches que você quer que tenha no camarim? Ela falou: Roger, não quero nada, você já me falou que o Hotel Fazenda... Posso falar o nome do Hotel Fazenda? Pode falar. Galera, se quiser ir lá, montar a campanha para ver os caras lá. Pode falar. O Hotel Fazenda Boqueirão, que é sempre meu parceiro, Adriana, Rogério, desde a primeira peça. Ela falou: você já me falou desse Hotel Fazenda, que o café colonial lá é ótimo, então não precisa frescura de lanche de camarim. E ela já é uma promessa de... Desculpa. Promessa de uma grande estrela da Globo, né? Vai ser a principal da novela das nove agora. Então... Pessoa é simples, né? Super simples. É uma pessoa que... Ela é super gata, tal, aquela coisa, mas ela tem... Não é um vestinho bonito, ela é comprometida. Então, como eu acabei de falar, ela quer mostrar um bom trabalho. Ela não quer... Não tem muita frescura, não. Tá, assim, só voltando pro começo, esqueci de perguntar. Você teve alguma identificação com o teatro? Você já foi ator ou coisa assim, parecido? Participou de peças que te levou a entrar nesse mundo? Não, eu já fiz curso de teatro, mas confesso que foi por fazer, não foi? Uhum. Acho que talvez era alguma coisa que estava querendo me levar para esse lado de produção. Sim, e eu... Só pra te dar um alerta. É, e eu vi que realmente é isso que eu quero mesmo, né? Os valores dos ingressos, um quilo de alimento é R$40 e para estudantes e idosos R$25. Tem algum lugar que possa estar encontrando antecipado, valor mais barato, ou você só trabalha com eles na hora? Assim? Não, é na bilheteria do teatro. Os ingressos já estão à venda na bilheteria do teatro, já tem boa parte dos ingressos vendidos. E agora é domingo, a partir das 14 horas, na bilheteria do teatro. Amanhã sábado não vai abrir. Alguém quer perguntar mais alguma coisa pro Roger? Tranquilo. Roger, então só aproveita o espaço aí, cara. Convida, fala agora diretamente pra câmera lá, convida a galera de casa. Aproveita o espaço aí, faz o chamarisco. Nessa ideia. Atenção! Fala aí! Então, em primeiro lugar, eu quero agradecer o espaço aqui que vocês estão proporcionando. Dia 1 de junho, esse sábado, o último espetáculo nacional desse semestre, espetáculo nacional de teatro, claro. 1 de junho, às 19h30, no Marajoara. Os ingressos abrem de domingo às 14 horas. E tem tudo. Quem for, eu tenho certeza que vai se divertir muito no Marajoara. Então, beleza, era isso, galera. O Roger Andrade, o cara, o mago por detrás do Teatro Marajoara. Galera, só deixa eu se meter, porque eu vi que os acessos aqui estão tão grandes. Manda recado, galera. Manda recado aqui do ladinho, chat online. Tem aqui do ladinho aqui da telinha, aqui, ó, chat online. Manda recado. Um abraço pro Roger. Um abraço. Vou participar, gente. Vou participar. Porque eu mais o programa, né? Porque a gente falando sozinho, sem a galera que está em casa não participar. Sabe qual é o anseio, a angústia do... É bom falar o nome de vocês, você que está vendo, ao Fulano, a Ciclana. Fala o nome de vocês, coloca ali o nome de vocês, a mensagem ali, manda pra gente falar aqui, mandar um abraço para vocês. E quero ver vocês que estão em casa lá no domingo, também no Marajoara. Isso aí. Beleza? Beleza, Roger, então tá. Obrigado. Joia, amigos, dá assume daí. Tranquilo, só vamos se despedir do Roger, a gente vai ter que... Olha, tem, domingo nós estaremos lá, cara, tá? Sim. A gente vai estar lá, a gente vai estar olhando lá, conferindo em loco como é que funciona, até para que no futuro a gente possa estar firmando mais parceria e tudo mais. Com certeza. E sinta-se à vontade, cara, aqui é um veículo de divulgação de eventos dentro da cidade e tudo mais. Quando você trazer atração para cá, teatro, espetáculo... Se quiser trazer os atores aqui... Pode falar assim, ó, tô trazendo... A gente já vai ver, já, a gente vai te convidar, na verdade. Mas fica à vontade, cara, se quiser vir para cá... Quem achou que ia ser uns 45 segundos e vem aqui, já deu seu show de bola. Não, foi ótimo. Beleza, então.
Valeu, Jorge. Tem que fazer a cabeça. Rocha. Beleza. Aí, Sazinha. Beleza, galera. Aqui, ó, vamos dar, mandar um abraço para a galera que tá em casa aqui, ó. A Franciele Oliveira, a Cléo Santos Juan Silva, também tem aqui a Viviane Silva, Helene Cristina, o Antônio Lucas Garcia, a Andriele Castro, que mandou aqui um abraço, né? Ela está lá diretamente de Otacílio Costa. Quero mandar também um abraço para minha namorada que está em Goiânia, está lá participando dos jogos da UDESC, ela que é jogadora de basquete. Tá ganhando até então, hoje perderam o jogo, né? Um beijo pra ela, te amo, Rúbia, beijo pra Rúbia. Enfim, tamo aí. Não, vocês conferiram aí, né? Pra peça Deu Branco do Roger Andrade. Vai ser bacana, vai ser bem canal, né? Sabe o bem canal, não? Aquele canal. Eu nem bem canal porque o canal vem na minha cabeça pelo link canal. Aqui, ó, manda beijos pro pessoal do posto Quatro Ilhas de Itapema. Estamos ouvindo vocês aqui pela net. Carla, um beijo. Posto Quatro Ilhas de Itapema. Um beijo pra vocês, Carla. Estão aqui. Beleza, beleza, galera. Cara, o acesso aqui tá demais. O acesso tá demais aqui. Vou ver. Eu tô até me perdendo aqui. Aqui tá, beleza. A Franciele, a Cristina, a Naiviana. Vamos ver aqui. É, só essa galera aqui por enquanto. Beleza. Cezinha, o Jorge Bresciani aqui, ó. Tá me assistindo também. Jorge Bresciani, um abraço pra você. Cezinha, uma pauta aqui bem legal de nós, pra depois a gente debater com a galera que tá aqui, mais convidados aqui. Cezinha, é o seguinte, quando você vai pra uma balada, por exemplo. Sim. Só que essa balada, por exemplo, ela vai começar, quando você começa a arrumar, ela vai começar dentro de 10 minutos. Eu não tô pronto ainda. Você não tá pronto. Você tem que estar na balada porque você marcou com um corpinho, uma mulherzinha e tal. Cara, como é que é a tua reação? Você se arruma mal, você... vai pra balada, sei lá, não escova os dentes, não engraxa o sapato, o botão não abotoa. Como é que é a tua reação, assim? Fala pro pessoal que tá em casa aí, a tua reação de medo se você ir na balada, vocês vão se arrumar e do nada você vai pra balada. Isso seria uma reação tipo na hora, assim, mas acho que eu pensando agora, algo atrasava de certeza. Atrasava de certeza. Porque assim, cara, a mulher, aqui ó. Eu vou desculpa, né, com certeza, ela ia falar. Ó, furou o pneu do carro. A mulher, eu tava pesquisando essa semana, a mulher, ela tem 4 a 5 horas pra se arrumar. Ou mais. Acho que mais. Tem uma mulher aqui no estúdio, né? Que ela já tá me olhando meio atravessada. Ah. Que ela tá bem arrumada, né? E maquiadinha. Né, a temporada do Rodrigo. Na primeira temporada nós estávamos solteiros, na segunda temporada começamos namorando, né? Nós estamos encalhando. Então, cara, a mulher demora entre 4 e 5 horas pra se arrumar. O que tu vê nisso? O que tu acha que ela se arruma? Sacanagem o cara, assim, Rosa. É? A gente tá esperando a vida do carro, assim. Meu, 10 horas tá pronto, tá chegando 10 horas. 10, 11, 12. Rodrigo, vem cá compartilhar, Rodrigo. Vem cá. Daí, isso fazer o quê, né? Isso é da natureza dela, a gente tem que respeitar, né? Pois é, cara, eu fico pensando, cara. Eu fico imaginando assim. Não. Cara, porque assim, eu me arrumo, eu já tô até meio desarrumado aqui. Já falei quando eu cheguei aqui, não penteei o cabelo e tô com a cabeça amassada. Cara, eu fico pensando, é maquiagem, é batom, é lápis no olho, é sobrancelha, é prancha, é cabelo, é roupa, é salto, qual roupa que eu vou, que roupa que é, que salto que é, tudo, unha do pé, do cabelo, brinco, unha do pé, do cabelo, unha do cabelo. Você via, mas quero falar de aqui, os lados. Bombava na temporada passada. Rodrigo, a gente está debatendo aqui, já que você estava lá mandando, dando um tchau pro Roger Andrade, sobre se arrumar. A mulher demora muito para se arrumar e o cara se arruma em 2 minutos. Caraca, velho. Queria ouvir sobre isso. Com banho, todo cara aqui junto. Não, tipo assim, ó, eu não tinha muito conhecimento nessa parte, até porque não tinha namorado, né, bro? Zé, como eu falei, a primeira temporada solteiro, a segunda namorando. Eu vi a terceira agora, acho que casando, tendo filho, acho. A terceira, tamo. Não, tipo assim, essa questão de namoro, meu Deus, eu namoro, ele, né, quem não conhece meu namorado, é de 2 a 3 horas antes da balada pra começar a se arrumar. Ó, a Rúbia, minha namorada, disse que demora 2 horas. 2 horas. Minha namorada. Você demora, Irine. 2 horas também aí. Ah, Irine também. É a regra do cara, mas três. Assim, você ó. Você multiplica por 3. Mas assim, bom, eu fiz uma pesquisa, tava pesquisando antes do programa. A Rubia, a Irine que tá aqui no estúdio. Eu fiz uma pesquisa, cara. A mulher demora entre 4 e 5 horas pra se arrumar. Não é 2 horas, não, mas é entre 4 e 5 horas pra se arrumar. E outra,
ela tem uma... Ela cria na cabeça dela aquela expectativa tão grande que parece um encontro da vida dela quando ela vai para uma balada ou quando ela vai para uma festa. Tem fundamento. Parece um encontro da vida dela porque ela se arruma muito bem. Casando de uma coisa para vocês. Eu acho que mulher não se arruma para o homem, ela se arruma para mulher. Isso é fato. Ela quer se mostrar para as outras, que ela tá poderosa. Eu vejo. E outra coisa, cara. Como mulher tem artifício para ficar gata, né? Pode ser a maior ataca do mundo. Pode tem peito falso, tem preenchimento, fundo de preenchimento, base. Tem tudo, cara. Tem cílio tudo. Falso, maquiagem, tudo. E o homem o que, que faz? Tem passa tudo. Um alto na cara e a mulher pode ficar gostosa de 5 horas pra frente, ela fica gostosa. Coloca a calça aqui no ar, pronto. O homem tem que ser rico. Ou tá ser gatinho de nós assim, de vez em quando parece, né? Não, a gente tá filho, né? Não, cara, a gente tá falando pra todo mundo que foi em casa, né? Não é entre nós. Tem pessoas que passam por esses momentos. Daí já entra aquele tete a tete na balada. Já conquista, resenha diferenciada. Imagina aquela carinha de sapato, carinha de sapato. Esqueci o sapato, viu? Cezinho, como é que é mais tentado você chegar na mulher na balada, velho? Fala aí. Bota o mal junto, ela quer que tá um banho. Boa, vai ser show, velho. Outro cantado, Cezinho, outro cantado. Falando em improviso, tudo na hora. Estamos aqui com esses caras aqui que, pô, eu admiro muito um cara que traz algo novo para a cidade, né? Sim. A gente sempre falava na primeira temporada do programa. Eu admiro muito o cara que traz uma empresa para a cidade, eu admiro muito o cara que traz um barzinho, o cara que traz algo assim que compartilha com o povo. Sei lá, cara, o cara que traz qualquer coisa que dá nome para a cidade. Ah, eu fiz aquilo em Lages, Então a gente trouxe aqui, como o Roger Andrade, a gente trouxe também, que enaltece o nome da cidade, porque aqui o cara é uma turnê, já falando do Roger Andrade, é uma turnê em Santa Catarina, que os caras vêm em Florianópolis e o Roger Andrade trouxe para Lages. Então em Santa Catarina é só Florianópolis e Lages. Sim. Só. Então, cara, é uma coisa que não tem esse nome da cidade, já era, pô. Estamos aqui com o Luca Bortoli, esqueci. Adriano, Luca Bortoli, Adriano, tá ali ao vivo já, pessoal que tá em casa. Eles estão. Dá uma boa noite, pessoal, aí. Boa noite, pessoal. Pessoal, cara, esse Luca Bortoli, você não fala com a Buenas noches, senhoras. Beleza, primeiro deixa eu mandar um abraço pro pessoal que volta pra cá a câmera. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Diego Pacheco. Conhece o Diego Pacheco ou não? Sim. Diego Pacheco, um abraço pros amigos aqui, Cabide, Tio Bíblia. Manda um abraço, um beijo pro pessoal do posto aqui, a Carla, beleza? Um abraço pra Rubia Truppel. Vou ver aqui. Pessoal, você que tá em casa, manda recado pra gente porque tá dando muito acesso aqui. Eu sei que tá dando acesso e você não tá mandando recado. Vamos gastar o dedinho aqui. O Gustavo Alves, a Elaine Cristina Souza, a Vigalega, o nome dela, Vigalega Loura. Nomes estranhos, não. Vigalega Loura. Um abraço pra ti, Vigalega Loura. Tamo aí. Pô, tipo, acabei de receber uma mensagem aqui, a minha sogra tá assistindo lá no painel. Ô, painel em Pisa, tia Rose. Abraço pra tia Rose. Olha, do que tu tá certo, café é o que mais cresce na região. Você que vai pra São Joaquim, você que vai pra painel, você olha uma plaquinha que tem ali antes do painel, que tudo está certo. Ah, é o melhor lugar é a mãe sua dele, vida. Né? Ela que foi responsável. Lá onde a Sanches faz o seu café da tarde. Né? A Sanches que tá escutando a gente. Não, mas falando sério, cara. Deixa eu fazer uma pequena. Fala, vai. Não vou. Invoca pra Martina. É o que tu te encerra a Rose, né? Rosilene, um abraço pra você, um abraço pro Ineu, né? Um abraço lá pro Murilo. Alô Murilo! Tamo junto, que tudo dá certo com você, um sucesso pra gente na TV. Tu não posso fazer um negócio lá do stand-up, cara. Beleza, Luca Bortoli? Fala pro Lucas, hein? Fala pro Luca, então assim, ó. Como é que diz aí que era a proposta de vocês? De certa forma, vocês são os caras corajosos, tá investindo em entretenimento ou ginásio. É aquela incerteza de estar certo, se vai dar certo o negócio ou não. Então, eu quero saber de vocês, o que levou vocês a estar investindo em Lages, vocês estão lajeando, acredito eu. O que, que vocês estão abrindo? Como é que é o nome da casa? O que, que vai ter de diferencial do que não tem em Lages? O que que dá um resumo geral do que vocês estão trazendo para a galera de Lages se ligar e prestigiar para frente. Fala aí. Boa noite, pessoal. É mais uma vez. Good night.
Bora pra ver, hein? A gente estava pensando, a gente sempre pensou na real em, digamos assim, desenvolver algo novo para lá. Por quê? Pela mesma monotonia que você encontra todo final de semana. Você sai para um lugar que você vê sempre a mesma coisa. É sempre aquela coisa em meio nova, é sempre aquele bar com aquela música e mais nada, entendeu? E eu, como já algum tempo atrás eu fazia imitações, fazia stand-up, digamos assim, eu não tinha um espaço para mim fazer isso, entende? E eu sempre tive sonhos de fazer em, digamos, grandes teatros e tal. Tava o Roger aqui, podia ter aproveitado a barca, hein? Deixado o celularzinho escondido no bolso dele, mas vai lá. E eu não tinha, digamos assim, não tinha esse acesso e até como não tem mais, né? Então, qual é a minha proposta? Trazer realmente o stand-up, fazer com que o stand-up seja conhecido em Lages, né? Assim como no Brasil inteiro sendo conhecido, no mundo inteiro conhecido. Temos Jim Carrey, Ed Murphy, todos esses caras que começaram com o stand-up, né? No Brasil temos Daniel Gentili, Fervassos. Como é que vai funcionar então a prática desse Daniel Gentili? O que tu vai estar fazendo? A gente vai estar trazendo shows, a gente pretende, digamos, não posso prometer agora, mas a gente promete trazer um pessoal de fora, temos catarinenses ótimos que são em preços acessíveis e a gente vai trazer com certeza um pouco. Beleza, então, bacana, bem legal a tua iniciativa, já conversamos com ele antes, já demos parabéns. Mas assim, o local e o horário de funcionamento lá do estabelecimento, só para o pessoal saber já. Onde é que fica a estrutura, física e tudo mais? Tem algo mais diferencial também? Tipo, o local já fala é tudo. Vai ser na Presidente Vargas, né? Na famosa avenida, né? Tá crescendo. A próxima Translages, lá vocês já vão ver uma fachada grande, luminosa. O nome é Whiskey Story, que é o nome, digamos assim, as histórias do whisky, né? Foi pensado bastante. Histórias do whisky. Histórias. Esse podia ser um dos membros fundadores. Ah, essa história. Algo me diz, hein? E a gente vai ter o espetinho fechado, que é um espetinho que aqui, pelo menos aqui em Lages, eu conheço. Sim, essa proposta gastronômica diferenciada também, já vende uma galera. Já. Tem um chamariz que é bom diferencial. É um chato, mas é um frito, né? Nossa, vai ser um gostado, né? Tá. E quando é. Ô, tem mais uma coisa que eu ia perguntar para os guris e tudo mais. Vocês têm. Quando é o dia que vocês vão abrir eles? Já tá funcionando? Como é que tá? Não, a inauguração vai ser agora, até aproveito a oportunidade para convidar todo mundo. Claro que tá. Dia 6, todo mundo que vem, né? Na sexta-feira. Eu abrirei já às 6 horas, mas a gente vai ter no palco com a Ariane Duarte, né? E se o pessoal quiser lá prestigiar essa inauguração, todos serão bem-vindos. Terá sorteios de cervejas a noite inteira, grandes promoções, tem promoção rolando aí no Facebook, quem quiser procurar, ou o pessoal, o Caborto e o Whisky Story, que tem a página no Facebook. E vai funcionar como? Vai ter consumação? Tem que pagar ingresso para entrar? Não, é a entrada é ali. Então, olha aí. Só vai ter a comanda, né? Oportunidade de ver espetáculo de qualidade, coisa diferenciada mais sem pagar nada, né, amigos? Vai ter que usar stand-up ou não vai ser mais musical? Stand-up vai ser divulgado na inauguração, né? Até por enquanto não foi fechado. Tinha até uma pessoa para fazer para mim, porém, eu lembro dessa correria e não pude. É bacana, mas assim, ó. Vamos sair um pouquinho da geladeira, hein? Vergonha um pouquinho, sabe? Por que vergonha? Não dá risada. Eu soube que o Luca, é Luca, né? O Lucas. Sim, tô brincando. Eu soube que o Luca, ele faz stand-up, ele imita um monte de coisa, cara. Eu soube disso dele. O pessoal falou aqui, ó. Já mandaram recado aqui. E, deixa eu ver aqui, ó. É o Thiago Borges. Ele mandou aqui e disse que o Luca é o cara na imitação, faz um monte de coisa e tal. Então vamos fazer o seguinte, vamos quebrar esse gelo aí, vamos pro pessoal que tá em casa fazer um rir, porque a Andriele aqui, ó, mandou que tá rachando de rir, mas não sei do que. Vamos fazer o pessoal rir, acho que ela tá rindo do meu queixo e da tua orelha, Rodrigo. Só pode. Liga pra mim. Galera, vamos fazer o seguinte, ô Luca, vamos ficar em pé aí um pouquinho, fica em pé com a gente aqui, ó. Deixa eu sair. Dá pra ficar em pé,
teto, meu Adriano. Quer fazer? Quer fazer uma piada aí? Vou fazer, vamos fazer melhor. Vamos deixar só ele naquela tela amarela lá. É, só o e ele fazer. Vai lá, isso. Pode assumir lá. Fica à vontade. Quer que alguém segure pra você? Ó, pessoal, estamos ao vivo aqui, mas nós vamos fazer um stand-up aqui ao vivo. Isso aqui pode dizer que é o microfone dele. Tá funcionando o microfone do Luca, Miller? Então aí, tem que mudar. Pode fechar na câmera amarela ali, só do bicho. Acho tá que eu consigo fechar aqui, né, Miller? Vamos fazer aqui. Ai, ai. Será que deu, Miller? Vai falando pro pessoal que tem casa. Galera, aqui. Então assim, ó, já estamos na expectativa que vai ter um show do Luca. Show do Luca. Vai fazer stand-up, Miller. Daí ele tem que estar. Tá... Ele é o cara, ele tem que aparecer. Tá te stand-up em pé. Aê! Agora deu boa, porque aqui tem bastante câmera. Você que tá em casa, você não sabe. Tem bastante câmera. Tem 5 câmeras aqui dentro. Nós temos que voltar com aquela GoProzinha que nós tínhamos aqui pra galera entender um pouco mais a logística. Irineia tá participando aqui, eu quero participar do sorteio. Ah, ela tá alertando a gente pra falar do sorteio. Vamos lá. Se põe, ó, você que tá em casa, vai, curte a página, curta e compartilha no Facebook. Vem no chat aqui. Curte e compartilha. Tá concorrendo a Copa do Entreveiro do Morra. Há um combo de X do House Burger, a horas de grátis no boliche e possivelmente uma cortesia pro, pro espetáculo de domingo do Roger. Então participa aí, galera, que você vai estar concorrendo a prêmios. Tá tudo certo ali, Miller? Show de bola, então vamos lá. Estamos aqui no programa Curta e Compartilha. Ele, que é o cara, Luca Bortoli, não sei o que ele vai fazer, ele vai imitar alguém, vai falar alguma piada, não sei. Diretamente do Whisky Story, Story Whisky, o novo barzinho que vai abrir na cidade de stand-up. O sucesso total já está na inauguração, dia 6, com a abertura com a Ariane Duarte. Ele, que é o proprietário e o sócio Adriano, que está aqui, o Luca Bortoli! E boa noite, pessoal. Desculpe, tá assim, vou até... O pessoal comentou muito sobre namorada hoje, né? Então vou falar um pouquinho sobre namorada. Eu não gosto muito da palavra boa noite, sabe por quê? Porque... Digamos assim, para você que trabalha, você chega em casa, digamos assim, bem no lajanês, demolido do machado, né? Aí tu não pode fazer a melhor coisa que o homem sabe fazer, que é dormir, né? Não, você tem que ligar para a namorada, porque senão você não tá gostandinho dela, entendeu? Aí você liga, mas como você não quer falar com a mina, tá ligado? Você liga para ela e trata ela que nem um pedreiro, sabe? Aí você diz, e aí, mina? E ela diz, e aí? E falou também. Aí esses dias ela disse pra mim, acho que você não me ama mais. Eu disse, como eu não te amo, animal? Se eu não ligar, ela, você nem fala mais direito comigo. Como eu não falo, né? Eu tô ligando aqui pra contar o meu dia, você não quer ouvir? Você acha que eu vou ligar pra quem? Vou ligar pra quem? Vou ligar pro Biguá? Oi, Biguá, meu dia foi ótimo. Pô, tá dormindo, né, cara? E esses dias ela chegou pra mim assim, se encostou na parede e disse assim, ai amor, me diz umas duas palavras que me definam. Eu disse, sei lá, mano, umas esteiras, abdominal, umas coisas assim, sabe? E, é isso aí, pessoal. E por aí vai, me pegar na saia bacana, justa aí. Saúde de bola, saúde de bola. Isso aí. É imitação agora, é imitação. O que é que você imita aí mais fácil? Deixar a campanha então do meu amigo Lula. Posso deixar? Querido companheiro, primeiramente eu tenho para falar para você, não vote na Dilma, por favor. Ela, eu não vou falar mais nada, você sabe como é que é. Ela tem mais ou menos uns 5, digamos, uns 4 problemas. Uns 4 problemas. Show de bola, show de bola. Show de bola, né? Então, alguém de mais, né? Não tem talento. Não, Cezinha! Olha aqui! Ô, Lucas, mais? Seria importante também. Você vai abrir pra galera que, tipo, que muitos que nem vocês devem se identificar com o stand-up e até hoje não acharam um lugar pra poder estar fazendo. Você vai abrir pra galera de lá, assim. Exato. Claro que você tem que passar por lá atrás, senão se você largar o microfone de volta e igual lá pra galera, você tá, pô, foge tudo o Whisky Story. Tem bastante gente, né? Pode? É, pra você fazer tipo um dia, a noite free, se tiver um cliente lá, pra querer subir no palco e fazer o stand-up lá e tal. Sim. É legal, interessante. Exatamente. E a música também no vários bares assim. Aí que tá. A ideia do bar, o que é realmente? Eu quero deixar bem claro que se o pessoal tivesse alguma dica, ah, eu queria que tivesse tal coisa, eu queria escutar tal música, procura lá na página, ou me liga, alguma coisa, eu quero escutar tal música, pronto. Ali me fala, pode ter certeza que vai estar lá tocando a música, ou alguma ideia, alguma, digamos, eu vou ter uma parede cheia de frases.
Se você quer ali, se você tem uma música, alguma coisa, uma frase tua, me fala, eu vou lá, mando fazer o adesivo, a gente coloca lá, vai ter um espaço só pra pessoa, entendeu? Então vai ser uma coisa bem exclusiva, então. Exclusiva, digamos assim. Mas é que eu quero. Sempre carente disso. Eu quero que você, digamos, um exemplo, você chegue lá e diga assim, ó, essa frase é minha, você vai apresentar pra quem? Digamos, pra tua sogra ou pra diversas pessoas, né? Ó, esse bar, esse local aqui, tem um pouquinho de mim. Se sinta em casa. Se sinta em casa. Proposta diferenciada, galera. Não... Proposta diferenciada, coisa exclusiva. Sabendo que é carente. Aqui em Lages tem muita coisa da modinha, né, cara? É. Tipo, sempre tem coisa da modinha, a gente já falou isso em outros programas e tudo mais. Lagiano tem mania de grandeza e às vezes falta um pouquinho de humildade. Como desses caras aqui que estão apostando na cidade com coisa diferenciada. E com certeza, cara, a galera vai estar aí pra abraçar essa coisa aí, porque o que tem de diferente, se vocês souberem cativar o público e trazer coisa mais exclusiva, com certeza vão estar com o público. Vamos lá, então, olha aqui, eu divulguei no Facebook que estava rolando o stand-up aqui ao vivo, entrou 30 pessoas agora no site. E essas pessoas que entraram pegaram no finalzinho da tua imitação e teu stand-up. Essas pessoas que entraram, é sério, cara, não, eu não tô mentindo, eu atualizei aqui, ó, tem a contagem de visita, tá vendo ali? Tem a contagem de visita. Tava no 57 aqui. Então, tava no 87, então entrou 30 pessoas agora, porque eu divulguei stand-up no Whisky Story. Galera, Whisky Story vai ser inaugurado dia 6, ali na Presidente Vargas, ali próximo a Três Lages. Vamos lá, galera, vai ser inaugurado dia 6, vamos rir, vai beber, vai brincar, vai zoar, sei lá, leva a galera, vai ter um monte de coisa, música ao vivo. Mas olha, galera, mesmo assim, do naipe de baixo, de cima, de baixo, do meio. Esse triste sai feliz. Esse triste sai feliz. Vai lá, vai dar um up na sua vida. O Luca Botói, meu cara, é proprietário lá, ele vai ter mais uma imitação? Estou aqui ao lado dessa pessoa maravilhosa. Aí, galera. Gabi, você, meu Gabi, amor. De frente com o Gabi também. Com todo respeito, por favor, obrigado. Olha aí, Biguá, de frente com o Gabi. Você não sabe imitar ninguém, Biguá? Precisa fazer um diálogo com ele. Ele sabe imitar o Biguá? Sabe imitar o locutor de rádio. Pô, ele sabe imitar muita galera aqui. Você imitar aquele cara da Record lá. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Não. Quem é que você imita aqui de Lages? O Mané? Você imita Eliseu Matos? Ele imita o Beto Sessão do Canelito. Polacas, materiais. Ô, ele vendeu café pinhão, cara. Mas então tá, amigos. Como é que tá a participação nas redes sociais? E a galera aqui, tá, cara, curtindo o stand-up? Marcão Antônio Poleza mandou um abraço. Ronaldo Ortiz, o DJ Ronaldo Ortiz, Alex Miller, Júlio Alves. Deixa eu ver se tem a galera aqui falando com a gente aqui também. Vamos atualizar aqui. Tá, não tem ninguém aqui no. Galera, manda mensagem no chat, tá? Tá vendo muita galera no Facebook. Mas manda mensagem no chat, você que quer. Assim, ó, você que tá vendo ao vivo agora. Escolha um personagem, escolha alguém pro Luca, pra ver se tem galera mesmo vendo aqui ao vivo. Escolha um personagem e escreve ali, eu quero que ele imite o Jô Soares, sei lá, eu quero que ele imite o Serginho Grosso. Manda aqui, eu quero ver se quero lançar esse desafio pro Luca iniciar, né? O Whisky Story que vai vir, vai ser inaugurado dia 6. Ele pode voltar, ele pode estar se dando um quadro futuramente, isso, porra. Né, vamos ver se o pessoal vai mandar aqui no chat online pra ver se a galera mesmo tá curtindo. Rodrigo, vamos lá então ver se a gente consegue sortear aí alguma coisa. Conta, cara, eu queria que você abrisse a página do programa agora. Mas a gente teve, reinaugurando a parte do programa, acho que o Facebook portou nós, Biguá. Nós usamos um nome muito comum, curto e compartilha. O nome do a gente foi muito criativo e tudo mais. Mas é justamente para estar lidando com essa coisa de Facebook mesmo. Então a gente fez uma página nova. Curta e compartilha imagem TV. De ontem para hoje deu algumas curtidas. Vamos ver quem curtiu. Fazemos um para nós. Deu uma coisa de 200 pessoas. Sim. Olha lá, temos 60 pessoas. Diz o número aí de 1:60 e a gente apura. Vamos entrar diretamente aqui dentro da página para ver. Imagens. É isso aí, vai lá, procura a página, eu curto e compartilhe no Facebook. Vamos tirar. Vai ter um link pra estar assistindo o programa. Curte lá, você vai estar concorrendo às prêmios, a gente vai estar sorteando prêmio pra galera que curtiu a página por enquanto. Né? Até a galera saber que a gente voltou de novo. Acha lá a galera que curtiu, vai dizendo o número aí de 1 a 60. Hoje nós estamos com a página bombando, tem 60 pessoas curtindo. De 1 a 60? Valendo um copo do entreveiro, vai lá, amigos. De 1 a 60, só vamos achar a galera primeiro pra gente. Não acha a galera. Vai falando, tem algum tema, vai falando um tema. Pois é, não, eu até quero perguntar uma... O Leonardo Salmora, um abraço pra ti. Quem é o Salmora? Não, ele mandou aqui. Lucão, como é que funciona? Você tá meio que entrando sozinho nesse negócio?
tem sócio. Não, esse é meu sócio. Meu sócio? Pois é, não falou muito, fala isso, apesar da galera. Olá, boa noite, meu nome é Adriano, mais conhecido como Tio Bria na Praça. Estamos montando esse bar aí para movimentar a galera aí e convidar todos que se façam presente lá, que vai ser muito bem atendido. Você também tem essa identificação ou foi na onda do teu cunhado? Ou vou ajudar esse louco aí, tá com uma ideia legal, como é que foi? Não, na verdade, mais a ideia partiu dele, né? E daí a gente tá aí, né? Entre família, né? Ele é meu cunhado. Daí a gente resolveu investir nesse negócio aí e fazer um ponte da galera, né? É isso aí, galera. Cunhado também é parente. Cunhado também é sócio. Começa, né? Começa a cunhado. Sim. Tudo ó, certinho. Fala aí, galera. Cara, duas pessoas mandaram aqui. Primeiro uma, Galvão Bueno. E outra, Poderoso Castiga. Manda bem ou não? Galvão Bueno já tem o fone aqui, ó. Cara, Galvão Bueno. Galvão Bueno é que na real... Ele não imita, velho. Galvão Bueno. A voz do Galvão Bueno é imitável. O Galvão Bueno é imitável, o Luciano Huck é fácil de imitar, esse galera imita bastante. Tá saindo, tá quase... Beleza. O galera do Sete e o Poderoso Castiga, esse é o que tá em febre, imitação. Poderoso Castiga, aquele é de mais cedo do Pânico, né? Tinha um amigo nosso lá, como é que é o nome dele lá? O Daniel Nascimento, ele que fez uma página no Facebook, onde ele tinha Rambo Castiga e tudo mais. É um cara lajando, um cara batalhador que tenta trazer pra galera aí no Facebook. Os trabalhos de vídeo com ele, voltou literalmente a ser o Rambo. Prossegou. É, voltou. Claro. O Rambo Castiga, ele não consegue imitar o... Fala aí uma imitação tua, que tu sabe se não, essa é o mais legal. Sai. Antigamente o pessoal não tinha nem até aqui. Hoje em dia o pessoal tá tudo esperando no escritório bar e tá achando assim os outros lugares mais ou menos, é mais ou menos. É isso aí, cara. Como é que tá? Mais ou menos. Olha, e você sabe imitar alguém? Além de ser o, sei lá, o boneco de cera do Menotti? Não, sabe imitar o Scooby, cara, que é isso? Olha lá, o salsista ali, vai lá. Isso que é meu filho, cadê você? Você está meio assustado. Achar, ó. Tem mais um espetáculo, cara. Se achar o palco que comporte, pode levar. Sabe o Fliss ou não? Ei, Fred! Como é que é? Fred! Sim, então, gama de imitação, então mais um. Não vai faltar imitador pro teu programa, hein? Fica tranquilo que isso aí tá sossegado. Bigode, conseguiu abrir lá, galera, pra nós sortear os nossos prêmios? Dê mais uma atualizada aí. Vamos ver. Eu só queria reforçar ali sobre o Whisky Story também, que tá participando com a gente aqui. É um prazer imenso, né, trazer essa galera que tá aqui. Eu só vou prestar atenção, senão eu me desligo aqui. Eu só quero que, pra finalizar, o Luca, ele ache um cara que ele imita bem, pra fazer o convite pra galera na inauguração dia 6. Ache um cara pra imitar um cara e convida a galera dia 6. Ó, vai ter tal horário, dia, local, vai ter isso, vai ter aquilo. Convida a galera imitando um cara bem legal. De antemão, já que você vai finalizar a imitação, cara, sinta convidado pra estar voltando aqui no programa. E quando você tiver uma atração diferenciada, ó, precisamos traz aqui, divulgar. Traz aqui. Sabe, acha nós no Facebook ali, eu não te conheci pessoalmente. Prazer, eu sou o Digo. Prazer, eu sou o Cezinho. O Bigode, vocês devem conhecer, abre a torneira, sai de dentro. Que mas então assim, ó. Se sinta à vontade, tem aqui mais como um veículo, porque o que faz nosso programa é esse tipo de coisa. É o tipo de gente como vocês, é evento como vocês, como o Roger, a galera da balada da Noite Lajeando, que o nosso público é um público jovem, que a gente quer trazer para a Imagem TV, que é uma emissora de TV que tem uma proposta diferenciada para a galera que está em casa, sair um pouco da televisão e vir curtir o mundo da internet, tá viajando no Facebook, abre aí, vem uns malucos aí conversando sobre coisa da nossa terra, né? Então assim, sinta-se convidado. As portas do nosso programa estão abertas. O Miller é um cara bem acessível, vai que amanhã ou depois. Entrou mais 10. A gente tá alocando um painel de LED aí pra Copa, podemos conversar ali e tudo mais. Mais 10. Aqui a gente tem todo mundo, se vocês precisarem, sintam-se parceiros da gente, né? A gente tudo são amigos. E termina aí, convidando a galera pra ir pro Whisky Store. Na voz de quem? Silvio Santos. Então, Silvio Santos! Aí é pra fechar com chave de ouro. Vamos lá então. Eu quero até. Primeiramente, eu quero convidar o pessoal que tá aqui, né? Nessa plateia assim maravilhosa. E assim, dia 6 de junho, semana que vem, eu vou estar lá, né?
no palco do escritório, esperando vocês lá. Ei! Show de bola. Valeu, Lucão, então, aquele abraço pra vocês. Valeu. Abraço. Muito obrigado pela participação. Prazer, sucesso. Abraço. Um abraço pra vocês também. Abraço. Sim. Beleza. Convidados. Pô, bacana, hein? A audiência aqui aumentou. Entrou mais 10, entrou 40. Brincadinho. É isso. Aí, Cezinha, carinha de DJ agora. Ô, Cezinha, você tem que trazer aquela tua camiseta que você mostrava esse peitoral trabalhado, cara. Nossa, não mais. Bom trabalhado na pô, quando você mostrava. Tá vendo o céu? Tá entrando 10, entrava de 50, certo? 60, cara. Sério? Certo, devia ser algum dono de açougue ou coisa. Mas, ô, Cezinha, eu sou obrigado a concordar, cara. O que aconteceu? O que você andou fazendo nessas férias aí longe da galera? Muito o quê? Tá polêmico. Como é que tá o projeto Cezinha? Ainda continua indo o cantor Cezinha? Continua. Muito não larga nunca, né? Esse não, você não larga nada, jamais. Isso aí é uma droga. Só que a droga é do bem, graças a Deus. Sim. Galera, vamos trazer um pouco para as pautas nossas lives. O que vai estar acontecendo esse final de semana aí, Bigode? Hoje, o que vai estar acontecendo hoje? Hoje, assim, a galera que está em casa não tem onde ir, tem Calávia, tem toda a. Qual parte. É a festa que tem na Calávia hoje, não? Tem a festa da Prime do Chafransky. Ah, hoje é o Prime? Sim! Tá comemorando. Vou lá na Calávia hoje. Tudo mais. Não sei se eu vou entrar, mas. Tá vindo modelo de fora pra festa, bem lembrado. Ele não tá aqui, tá lembrado, ela já vai entrar aqui na frente das câmeras. Tá vindo modelo de fora, a festa de hoje promete. Amanhã tem café pinhão. Hoje. Tá, fala aí, Bigode. Hoje tem Green Bar com o Carlos Castelli. Tem Sexta Nativista com o Felipe Souza e Maninho Lima no Arena Bar. Oh, hoje vai estar o gaucheiro lá, né? No Arena Bar, né? É Lugos Pinho. É a festa no Arena Bar. É isso aí, fala aí, vai falando da gente aí pra galera que tá em casa. Dá tempo de pegar uma balada ainda. Temos aqui também, vamos ver aqui a Fields. Não dá. Movimento, shows e eventos. Boa, Cezinha até joia. Movimento, shows e eventos. Né, hoje, o que vai ter no movimento? Hoje na movimento vai ter. Toda sexta, Movimento Shows e Eventos é Sexta Safada. Sexta Safada. Ô, cara, ontem o Luizão tava lá, lembra do Luizão? Luizão, DJ Luizão aí do Companhia Limitada, ele falou da noite do Chama Bombeiro. Imagine, né, cara, eu lá de plantãozinho lá. Um pouco, o cara lá do rádio fala assim: desloca lá na Companhia Limitada, incêndio. Eu não vou, é trote. Sim. É uma festa. Mas é que o Chama Bombeiro, acho que é pra ser alusivo o bombeiro da Eliana lá, que tem o cara, tá ligado? O que, que tem amanhã na cidade, Biguá? Direto pra galera. Amanhã tem um sol bem bonito, maravilhoso. Você que pensa, a previsão é de chuva? Amanhã a previsão é chuva. Mas Coutinho, é? Diretamente, é? Clima-tempo. Mito Coutinho lá. Tô estourando? Deixa eu chover. Gente, o negócio é o seguinte. Da Climaterra, Renato Coutinho, vamos lá. A parte da tarde. Rolando musiquinha, alguém meteu musiquinha, não sei se você tá ouvindo agora a musiquinha? Tá lá, na musiquinha eu vou falar o tempo da manhã. Olha aí, previsão ao fundo musical. E nós perguntando inutilmente como é que ele vai fazer pra se dançar. Chora, mulher, esse homem, meu Deus. O que mais tem? Domingo, tem a peça do Roger. Tá, o que mais tem no sábado, Bigode? Tem mais alguém, como é que tá? As redes sociais aí, tem mais alguém mandando beijo, abraço? Redes sociais, tem que. Tu chegou a abrir a página dos curtir pra nós sortear? Fernando Andrade, um abraço pra você. Leonardo, você conhece o advogado Leonardo Salmória? Sim. Grande parceiro nosso aí do programa também, logo será um parceiro também do programa. Ariane Amaral, Lucas Borges, Adriano Schwermer, o bombeiro, tá aqui também participando. Chama o bombeiro, chegou. Chama o bombeiro. Adriano Schwermer, o bombeiro, vamos ver aqui, gente. 61, hein, aumentou uma curtida. Então abre as curtidas aí, fala um número aí pra nós valendo agora. Ah, valendo aqui, ó, o número de 1 a 60, vamos ver aqui, o pessoal tá aqui, ó, eu conheço só pelas fotos. Vamos ver o copo dentro do nosso estúdio, Cezinha.
play. Sem modos. Ó, vamos ver aqui, ó. As últimas pessoas que curtiram a página. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esses 2, 32. 32. Esses, vamos de conta. Fala o número aí, né? De 1 a 32, deixa eu levar o microfone pra ela. De 1 a 32, fala o número. 16. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá levando o copo do entreveiro do morro? Ah, não pode, né? Não, não pode. Não pode. Não né? pode. Esse é o Rodrigo. O meu irmão, esse aí não. Tá tudo em casa. Acho que outro número. Olha lá, outro número. 15. 15. Aqui o pagodeiro? O Gianni Papato, vocalista do grupo Essência do Pagode, tá levando. Tá levando o copinho. Copinho de entreveiro do morro. Depois a gente vai estar conversando com ele. Pra estar entregando o copo. Vamos sortear. Pera, pera aí. Vamos sortear essa cortesia do boliche? Você que tem casa, não quero ver se o pessoal tá vendo, meu irmão. Você. Tá crescendo aqui a audiência. Você. Pessoal que tá vendo ao vivo, manda aqui. Eu tô vendo, curta e compartilha na Mais TV no chat online no site. Tem aqui do ladinho, tem o chat aqui desses lados, não sei qual é o lado. Manda ali, eu tô vendo em Mais TV, curta e compartilha ao vivo. Manda teu nome, que a cortesia vai ser tua agora. Só mandar aqui que vai ser tua agora. Tá, e tem mais um combo de X do Roseburger pra gente tá sorteando. Então vamos achar aqui dentro da página então. Combo de X? Combo de X, valendo. Um trio Roseburger. De 1 a 32? De 1 a 32, fala você, Cezinho. 27. 15, 16. Que legal. Essa pessoa aqui, quem é? Rafaela Assunção, ela que é proprietária do Poço Centenário, cara. Ah, é? Sim, ali em frente ao Português. Rafaela Assunção, proprietária da empresa Ipiranga. Tá levando um combo de X, vai engordar? Sim, Rafa, eu era professor da Rafa no terceiro ano passado. Ah, é? Rafa, então assim, ó, mas levou o X. Mas já tava no terceiro ano. Não, eles vieram de Rio do Sul, pai dela, agregando valor pra cidade. Ô, tudo. Essa aí é uma que nós temos que dar um vim na jugula. Rafa, então vamos fazer a divulgação no meu site, divulgação aqui. Então, Rafa, vamos dar o dinheirinho pro Milha, né? Tá ganhando o combo de X? Tá ganhando o combo de X? Só chegar lá no Roseburger, na descida da catedral, fala com o Cassiano. Manda no chat, né? Toda verde, vai estar ganhando. E quem mandar no chat agora, a gente tem mais cortesia do boliche. Mandou cortesia no chat, levou a cortesia do boliche da hora. Posteriormente, o programa a gente vai estar entregando. Sou fulano, quero, estou assistindo ao vivo e você vai ganhar agora a cortesia do boliche. Cortesia, é meia hora, né? Então tá. Raivald, como é que a gente está de horário, Raivald? Estamos no ponto do laço? Também, né? Dá pra... Vamos lá, então. Cara, sabe por que eu falei das mulheres que se demoram pra se arrumar? Ô, peraí. Vamos chamar a Irineia pra defender a mulherada. Vem cá, Irineia. Larga uma nossa. Irineia! Olha a depressão, cara. Vem aqui. Vamos um banquinho pra ela aqui. Esse aqui tá funcionando. Tô falando que saiu fora do ar. Não saiu fora do ar, né, Emília? Não saiu fora do ar. Né? Senta ali. Tô falando que saiu fora do ar. Não saiu, não. Fala, dá um alô pra galera aí. Essa só aí isso. É a namorada do Rodrigo. Só isso, essa aqui é a namorada, essa aqui foi vencedora, ela ganhou um concurso que tinha mais de 2.300 mulheres participando. Ela fez inscrição no site e tudo mais, né, viu? Porque a concorrência estava muito fraca, viu? Não, mas eu sou um sem moral mesmo, eu admito, entendeu? Mas eu não vou levar de uma sala. Ô, Cezinha, eu duvido que você faça o quadradinho de 8 aí. Não cabe, não cabe, não tem megapixel suficiente na câmera. Larissa Pereira assistindo, curte, compartilha e morrendo de frio. E levou a cortesia de vocês, Larissa. Levou a cortesia do like. Só vai lá e curte a página. Você ganhou. Larissa, aproveita, curte a página lá, curte, compartilha e mais. A gente tá mais fácil de entregar a página, tá com 62 curtidas já. Vamos ontem, imagine. Vamos, né? Ô, Biguá, vamos voltar pra pauta. Oi, Liné, defenda a mulherada aí. Olha, a gente vai fazer uma abertura de novo, né? Já que tem uma mulher presente, né? Já que tem uma mulher aqui presente, vamos fazer de novo aquela pergunta, aquela pauta que não quer se calar. Por que que as mulheres demoram pra se arrumar? Por quê? Eu, principalmente, não demoro. Vai, Liné. Fora o banho, eu não demoro 2 minutos. Fora o banho. Você está representando todas as mulheres do universo agora para estar se defendendo nessa questão. Então capricha. Não seja. Vai. Então tá, amor, vamos contabilizar aí. Meia hora pro banho para lavar o cabelo. Tá. Mais uns 20 minutos para secar. Uns 20 para pranchar. Mete mais uma meia hora para maquiagem. Isso somente já tinha pintado. Aí você leva umas 3 horas pra decidir a roupa. 3 horas pra decidir. Aí você pega a primeira roupa. 3 horas pra decidir a roupa. É, você veste, tipo, essa. Tá, mas assim, ó, Irineia, só se metendo.
Você coloca roupa e tira, coloca roupa e tira. Você tá aqui. Ah, tá, beleza. Então vamos lá. Mas você escolher essa roupa aí que eu tô vestindo, aí você acha falar experimenta mais 10. Capaz! Gordo é a premissa básica pra saber se a roupa ficou legal. Aí você experimenta mais umas 10 e falta pra que você botou primeiro. Por isso que demora 5 horas, você entendeu? A primeira você vai morrer. Capaz, sério? Você bota uma experimenta mais umas 10. Esses dias, cara, eu fiquei louco com ela. Ela botou a roupa, ela botou mais 4 depois e quando vira sempre com a mesma roupa que entrou. Aquele dia, olha, sinceramente, eu vi que eu não entendo as mulheres mesmo, Cezinha. Muita coisa faz sentido depois disso. Mas assim, né? Assim, comecei a entender um assim, pouco. Assim, ó. Vamos colocar na consciência, não é só você. Mas assim, eu vejo que a maioria das meninas, assim, elas vão pra academia. Elas têm um corpo definido, tem uma perna, tem uma bunda, tem um braço, não sei. Tem... Então, no corpo dela, que ela se vê, só no corpo. Cabeça do Cezinha. Que ela se vê no espelho, você sozinho na tua casa, se vê no espelho, tu vê teu, a mulher vê teu corpo, tá bonitinho, tá definindo. Por que quando a mulher coloca uma roupa e se vê gorda? Eu acho que isso é um complexo de toda mulher. Eu acho que mulher também tem a questão hormonal, da menstruação. Tem corpo, tá com teu corpo definido. Tem dia que se sente inchado, tem dia que, né? Tem tudo. Tem dia que inchalar. Tem dia que inchalar. Verdade, tem dia que inchalar. Mas faz cara de inchalar, Cezinha. Essa é a cara do Moa, não dá? Essa aqui não dá, minha avó. Não, mano, é a cara. Essa é a cara do Moa, faz outra. A cara de Inxalá. Não é assim? Vocês entendem? Uma palavra, uma imagem vale mais que mil palavras, né? É, então. É isso, Moa. É isso que você tem em sua defesa? É isso. É isso. Tá, o Billy vai botar a câmera na cara do Cezinha, cara. Tá, bom. Cezinha, você vai poder interagir. Você é o nosso emotion vivo, cara. Cara. Cara, de 97, de 697 para 711. Estamos com moral? Não, nós estamos com 640. Galera, vai ali e participa no chat, interage. Participa no chat, galera. Vamos lá no chat. Eu sei que a gente rir em casa agora. Caraca, não rir, cara. Cezinha, faz a cara de mulher que tem inchalá. É aqui, meu. É por isso que eu vou lá. Ah, esse aqui é diferente, né? É, Inxalá, cara de Inxalá. Vamos lá. Cezinha com a cara de Inxalá aí, ó. Ao vivo no curto e compartilha o cara de Inxalá. Ô, Cezinha, e quando a mulher provou muita roupa e chega lá e não achou roupa que queria, como é que é a cara? Que cara que ela faz? Decepcionada, ela fala. Ai. E quando ela acha a roupa que ela quer vestir? Quando ela acha a roupa, quando ela sai pra balada. Selfie. Beijinho no ombro das amigas, mulher. Ô Cezinha, faz aquela cara lá que quando a mulher ela chega na balada e encontra o cara, né, e ela tá solteira e tal. Faz aquela cara. Cara assim, de sedução, de parceira. Tá solteira. Só não se mexe que você tá focado na câmera. Ela tá tipo, procurando alguém. Ela achou. A mulher, ela achou a presa e ela quer persuadir o cara. A mulher fica tipo galinha na festa assim? Sim, é. Tipo galinha boa, cara. Mulher galinha. Essa eu não conheci, cara. Mulher galinha. Tá, e a cara dela seduzindo aquele olhar 43 que é assim, infalível. Como é que. Tipo, ontem. Ô, Cezinha. Ontem, agora eu sou obrigado por deixar. Ontem no programa dos caras lá do Arm Up, os caras perguntaram o que a Rubia viu em você. Esses dias ela falou, foi a barba. Foi a barba. Foi a barba. Né? Como é que foi? Como é que você acha que a Rubia chegou no Biguá, Cezinha? Que barba. Cara, você falou que barba. Cara, pior que foi, sabia? Posso? Não. É, a Rubia acho que tá. Não sei se a Rubia tá vendo aí. Aí, Rubia, o Biguá disse que foi você que chegou nele. Ó, só pra falar que deu um acidente agora, mas não sei aonde. Tá. Cara, pior que foi o Biguá. Sabe por quê? Porque ela curtiu uma foto minha no Facebook. Ela curtiu uma foto minha no Facebook? Como é que ela curtiu, Cezinha? Como é que ela curtiu? Curtiu. Tá, e eu cutuquei ela. Como é que é? Como é que é cutuca? Cutuca. Não, mas é eu curti, não é cutuca? Não, cutuca sim. Tá, eu curti. Tá, eu cutuca. Beleza. Ela curtiu uma foto minha no Facebook e eu cutuquei ela. No mesmo dia eu já fui na casa dela. Nossa, que nossa, Rubia. Não. É, Rubia. Você tá vendo aí? Difícil. É bem difícil. No mesmo dia já fui na tua casa. Então tá, era isso. Tem mais alguma coisa pra falar? Tá, peraí, não. Tem mais um negócio. Hoje tu demorou quanto tempo pra se arrumar? Hoje eu fui rápido, tinha que estar aqui às 10. Começou a que horas?
9 horas aqui na frente. Recorde, isso é praticamente um mês para as mulheres. Não, mas eu não duvido ele, né? A perinela, quando ela tem foco... Ela tem uma prática para se arrumar, que se ela quiser se arrumar em 10 minutos. Cara. Acho que ela faz isso porque ela faz questão. Vou mandar roupa. Não tem muita coisa de tudo, né? Essa mulherada gosta... E o pior é que elas têm que ficar bonitas. Se elas soubessem como a gente acha elas bonitas de qualquer jeito, né? Oh, sem declaração, né? Tá mal vivo aqui, né, pô? Amor, posso falar uma coisa gostosa no teu ouvido, amor? Pode cantar do cara, velho. Tá, não vou falar mais nada. Pô, aí, Vigo, fala das redes sociais que tá quase vencendo nosso tempo. Aqui, ó, o pessoal tá bombando, cara. Eu nunca vi tanto acesso como eu tô vendo hoje. Nós saímos aqui, ó, tem um monte de gente me ligando. Nossa, legal que falaram que brigou comigo a roupa já. Brigou comigo, meu Deus do céu, de... não brigue com a... Falei não, demais. Senão amanhã vai atrapalhar no teu esporte, não fica acho assim. Que eu falei demais. Então vai, continua. A Larissa Pereira, ela falou que já vai curtir a página, então ela já curtiu a página. O Cassiano, Cassiano do Hausburger. Cassiano do Hausburger. Faz aí o comercial do Hausburger. Sim, não, galera, estamos aproveitando o Cassiano, que juntamente com o Hausburger está cedendo para nós o combo de X. Cara de que a gente já sorteou para a Rafa, só que a Rafa tem um tempinho para ela se pronunciar no Facebook para ganhar o X dela. E a gente vai dar sorte também. O Hausburger é uma lancheria e panquecaria. Panquecaria que em Lages às vezes é meio deficiente nessa parte, não é? Panquecas e tudo mais. Tem, né? Não tem, ele tem porção de entrever e tudo mais. Na descida da catedral ali, claro, em frente ao largado da prefeitura, Casa Verde, vocês vão estar olhando ali. Hausburger abriu tem um tempo, aí, 6 meses. É a Rua da Catedral, não sei como é que é. Frei Gabriel. Tá. Vou ver Gabriel pra baixo de Santa Rosa. Galera, vai lá, lanche bom, vai ser muito bem atendido. O Cassiano é o proprietário, ele que vai estar atendendo vocês. E assim, ó, se der, nós tem ainda vamos também, né? www.houseburger.com.br. Acesse pra dar pra pedir o seu lanche pelo site, é uma coisa bem legal, bem bacana. Pedido online. Então, aqui, cara, fica aí a dica do curto e compartilha. Com certeza nós curtimos e compartilhamos com os Houseburger, não é mesmo, Bigos? É, bacana. Ô, Cezinha, faz a cara de hambúrguer aí. Você já tem uma cara de hambúrguer, né? Tem. Estamos trazendo aqui ao vivo no programa um Minote! Como um anjo! Maroto, você como um anjo. É, tá bom, é verdade. Estamos trazendo aqui ao vivo Valdera! Cadê o Viturce? O Valdera, o Viturce morreu. Cadê o Viturce? Olá, até o Mini se acabando! Valdera, o vocalista do show. Morreu o Viturce, o Valderas fez toda uma dramatização no Facebook, mataram o cachorro do Valderas com uma boleta, ficou famoso na internet, cara, foi um meme lagiando o Viturce, o cachorro do Valderas que ia pescar com ele no açude e tudo mais. É um vídeo que, bom, procurem no YouTube, Valderas, Viturce, Grupo Chimango, que aparece o vídeo do Viturce, é muito engraçado. O Cassiano só tá complementando ali, ó, na descida da catedral, super promoção, X salada, fritas, mais refri, apenas R$10. X saladas com fritas e mais um refri, R$10. Então, galera, não perde, ó, preço bem acessível. Quem falar que viu no programa, que vier, não. Se quem falar que viu no programa, fala que vem no programa, que ajuda a gente, vai patrocinar a gente, galera. Vai e fala que viu, a gente curta e compartilha, que é isso aí. Ele já tá oferecendo lanche hoje. Quem ganhou foi a Rafaela. Se quiser, tem que comer lá no lugar, ele não entrega. Já ganhou o combo de fest de Hausburger, que foi esse aí. Esse combo que você acabou de falar, Biguá. Show de bola, né? Combo aqui, x-salada, fritas e refri por apenas 10 realitos. Um abraço pro André, né? Um abraço bem carinhoso pro André, que a gente tá aqui no programa batalhando e o André não sabe o que tá acontecendo aqui. Beleza? Vamos lá então. Encerramos o programa, né? Encerramos, cada um dá o seu... Só vamos dar uma reforçada aqui, ó. Domingão, Roger Andrade, Produções Artísticas, apresenta Deu Branco no Marajoara. Horário às 19h30, 7h30 da noite. No local do Teatro Municipal Marajoara, com a promoção da Rede Globo. Convidados Bernardo Mesquita, João Cortez, o garoto propaganda da Vivo, e o elenco de Rafael Ganem, Vitor Tiré e o Sidney da Malhação, que é o Vitor Tiré, que é o Sidney da Malhação. Então vale a pena você conferir no domingão, dia 1º/6, horário 7h30 da noite. Deu Branco, beleza? Perca, dá o teu tchau aí, Cezinha, pra galera. E também o Whisky Story, né? Na Presidente Whisky Vargas Story. Ali com o Luca Bortoli, fez as imitações aqui, fez um stand-up ao vivo pra galera aqui, né? Um abraço pra você, a gente vai fazer uma parceria mais pra frente com o programa, né? E tamo junto, né? Vai ser um sucesso, dia 6 da inauguração, e o Cezinha vai me dar um tchau pra galera com a cara de telescópio. Eita! Esse aqui é o...
Fortaleza, Tiranossauro Rex. Um frio. E pessoal, Como muita boca hoje. Pessoal falou que quase estourou o que, rapaz? Vai estourar teu tímpano. Pessoal, muito obrigado pela companhia, pela CIA, fico muito feliz. Então, muito boa noite, muito obrigado. E até sexta-feira que vem. E um beijo do gordo. Vamos lá, meu show daqui, galera que quer patrocinar o curso, compartilha, entra em contato com a gente na nossa página. Galera que tá vendo no Facebook, vai lá, curte a nossa página, a gente vai estar dando promoção durante a semana inteira. Sexta-feira que vem a gente tá de volta. Eu, Cezinha, Biguá, vai ter o... Semana que vem teremos o WhatsApp do programa. Teremos o WhatsApp do programa. A galera mandar no WhatsApp também, mais fácil. Tudo mais. Então é isso, galera. Não deixe de nos curtir e nos compartilhar. Dá um tchauzinho aí. Vamos terminar com um tchauzinho, vai. Dá um tchauzinho. Boa noite, gente. Dá um beijinho pra Ai, mãe. Te amo. Olha só, então, beleza, galera? Esse foi o nosso curto compartilho dessa semana. Semana que vem a gente tá... Primeiro tchau, não tem meu tchau? Tem o tchau do Biguá. Esqueci o tchau do Biguá, vai lá. Tchau, galera. Até mais. Semana que vem estamos de volta aí. Obrigado pela parceria. Cara, vamos contabilizar aqui. Vamos fazer de novo. Só vamos contabilizar. Só pra encerrar, vamos contabilizar quantos acessos deu. Tava com 1640, parece. 1640, 1722. Quanto deu? 1640 para 1722. 82 acessos. 82 pessoas. Então deu mais de 100. 1600. Pessoal. Olha lá, tá ali, ó. 1624 tava. Com 722, quantos acessos tem? Praticamente 100 pessoas. Praticamente 100 pessoas hoje. 100 pessoas hoje. Mais audiência a gente vai ter no decorrer da semana. Right. Show de bola. Vale a pena patrocinar o programa. Vale a pena. Aí na China, tudo assistindo. E a tendência é crescer, galera. A gente está aqui para aprender com vocês também. Não estamos aqui para receber críticas, mas estamos aqui para aprender e melhorar cada semana com o programa curto e compartilhe na web. Um abraço para vocês. A música está rolando. Você vai acontecer aqui, ó. Repara, Cezinha. Gostou de escutar a música? Que música que é?